flew from another, maybe landing. Don't landing. Don't land in. One more time. Don't land in. O Toino aterrou, fez um borrego. Estava muito para lá do princípio da pista. Já estava a mais de meio da pista. Era impossível. E temos aqui um Aerowings. E o Tui foi dar a volta, go around, Tui, go around. Maybe landing in the next time. Temos outro pushback, another pushback. Este Aerowings vai para Düsseldorf. Aerowings à espera. E o TAP à espera também. Thank you.
Quanto a Portugal, que está em espera também, irá para Lisboa e é um A321. TAPA Portugal Airbus A321 to Lisbon. Pintura retro Airbus A321. Vamos ver se consegue aterrar com este vento. Acabou de aterrar o Airbus A321, pintura retro da TAP Air Portugal, transportes aéreos portugueses. Tchau. Madeira.
Temos um TAP a chegar e temos outro TAP Air Portugal a sair. Funchal, Lisboa. A321 também. Chegou um A321 pintura retro. Transportes aéreos portugueses. Está a fazer o seu táxi para o stand. O avião que está na pista 05 é o CSTJH. Temos um avião da TUI a aproximar-se, o que não conseguiu aterrar. O TUI foi até às Ilhas Desertas. O TUI passou pela Deserta Grande, continuou para o norte. Estava com uma pessoa a 25.
Gonçalo, ai, como estás, Gonçalo? Tudo bem? Tui, approaching. Three hundred and thirty, pushback. Maybe landing.
Vou comprar o motor da Quantum 33-2, climbing climb level 2 for 0, direct. Landing, landing in this time. Quantum 33-2, climbing 5, 2, just landing in this moment. Quantum 33-2. Quantum 33-2, acho que continua com a Quantum 33-0, channel port 9 alpha level. Quantum 33-0, then on port 9 alpha level, Quantum 33-2. TAP Air Portugal vai para Lisboa. A330-941L. TAP Air Portugal go to Lisbon. Airbus A330neo. Registration CSTOI. Flight number TP3834. TAP Portugal, TAP Air Portugal, número 100 da TAP, vai para Lisboa. Tem número de voo TP3834, é o Airbus A330-941, NEO. Registro de matrícula CS, TUI. Taxiway to runway 05. Airbus A330, um grande avião, um avião de longo curso, veio hoje à Madeira para trazer passageiros que não conseguiram chegar à Madeira ontem, por causa do vento.
vai alinhar-se na pista 05. Runway 05. C'est la piste 05. This is a number 100, plane 100, e vai descolar. Descolou, destino Lisboa, destination Lisbon, Delta Portugal 334, airport 803. Delta 334, Madeira approach, will be identified until climb 5240. E temos outro pushback. Não estou em erro, EasyJet. Temos EasyJet de Funchal para Bristol, EasyJet from Funchal to Bristol, Airbus A320-214, o Airbus da EasyJet é o A320-214, vai para Bristol. E o registro? O registro do avião é o GEZUC.
Temos o Easy, temos aqui o EasyJet para Bristol. EasyJet to Bristol, runway 05. EasyJet takeoff. Thank you.
O EasyJet que acabou de descolar tem 2 horas e 52 minutos de voo pela frente para chegar a Bristol. O TAP Air Portugal A330 Neo tem 1 hora e 4 minutos. Temos um pushback do SATA Air Açores para Ponta Delgada. É um de Havilland, Canadá, das 8-400, vai para Ponta Delgada, Açores, Açores, Ponta Delgada. O registro é o CSTRD. Ponta Delgada. Boa tarde. Oh, bom dia, Açores, ainda. Tem menos uma hora do que a Madeira. Bom dia, Açores. Aqui já é boa tarde. Dirija à pista 05 a uma velocidade de 17 km por hora. O Dash 8-400 Turbo Hélice da SATA Air Açores livre para descolar. Clear to take off. To Ponta Delgada. 32255.
Un Mitsubishi da Iberia Air Nostrum está a 1 hora e 13 minutos do Funchal, saiu de Madrid há 51 minutos. Iberia Regional. Mitsubishi CRJ1000. Thank you. It's a nice view. Nice view. Sorry. Gonçalo Gomes, ainda estás a ver? Boa tarde. Christian, good afternoon. Good afternoon, everyone. All my friends, my subscribers. This is Santa Cruz City.
In the other side, it's Mexico City. Temos pushback da Eurowings. Eurowings go to Cologne. This is an Airbus A320. O Eurowings vai para Colônia. É um Airbus A320-214. Tem um registro do avião, é o DAEWV. Funchal, Colônia. Funchal to Cologne. Pushback to runway 05.
best possible. To Bologna. Temos outro pushback. Transportes aéreos portugueses, TAP Air Portugal, que vai do Funchal para Lisboa. É um Airbus A321-751-NX. The next plane is a TAP Air Portugal, de Retro Livrey, Funchal, Lisboa. Airbus A321. O avião tem como registro CSTJR. Transportes aéreos portugueses. Com a pintura antiga da TAP Portugal. Dos anos 60, anos 70. Terá pela frente 1 hora e 25 minutos, 1 hora e 30.
Time fly, 1 hour and 30 minutes, 1 hour 25. Dirige-se à pista 05. Go to runway 05. Nosso avião cargueiro vai levar carga da Madeira para Lisboa. A Swifter. Swifter em espera e a TAP Air Portugal Transportes Aéreos Portugueses a dar a volta e alinhar-se na pista 05 para descolar com destino a Lisboa. Belo avião, uma bela pintura, de boas recordações daquela pintura. Primeira vez que andei de avião foi com aquela pintura. Um Boeing 747-200 da TAP Transportes Aéreos Portugueses. Na altura a TAP tinha vários 747. 200 e eu cheguei a andar em dois 747 transportes aéreos portugueses. No entanto, deixou de ter a linha imperial, a linha colonial, e teve que os vender.
descolagem para o Airbus A321 da TAP Transportes Aéreos Portugueses. E a Swift Air faz à pista 05, a pista já está livre. Swift Air go to runway 05, cargo plane. Swift Air, cargo plane, a Swift Air é um turbo hélice, demora cerca de 2 horas a chegar a Lisboa, 2 horas e pouco. Colagem na pista para descolar.
Mitsubishi da Iberia Regional a chegar em 45 minutos. Penso que será o próximo avião a chegar, pelo menos é o que me aparece aqui. Iberia Regional, Es Nostrum, Mitsubishi. CRJ1000. Saiu de Madrid há 1 hora e 18 minutos. Faltam 44 minutos para chegar. Quarenta minutos para o Mitsubishi da Air Iberia. Iberia Regional chegar à Madeira. Temos pelo menos 2 aviões na placa. Próximo avião em 40 minutos, vamos tirar aqui a cidade de Santa Cruz.
Agora temos o aeroporto muito calmo. Ibéria Regional ainda vai demorar um pouco. Vamos ver se sai algum. Ficam com a vista de Santa Cruz, cidade de Santa Cruz, Santa Cruz City.
We have two planes in stands. One coming, Iberia Regional. It's very quiet. Iberia Regional arrive in 32 minutes. Minutes. I'm waiting for Iberia Regional in 30 minutes. Estamos a passar aqui por cima um Boeing 737-8 Dreamliner que vem de Londres, Gatwick, para Sid Spargos. Tem 3 horas e 12 minutos de voo e ainda faltam 2 horas e 11 para chegar ao destino.
Cidade Santa Cruz, Santa Cruz City.